Você ouve agora Palavra do Coração. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, eu creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto esse momento de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Bendito seja Deus por te encontrar de novo. Eu sou o Padre Delton, filho da comunidade Coração Fiel. Nesta terça-feira quero abençoar você, quero rezar por você. E de modo especial, aqueles que são amigos fiéis desta comunidade, que nos ajudam a levar adiante a missão que o Senhor nos confiou. E é muito importante contar com você, porque você sabe, a obra Coração Fiel, a comunidade Coração Fiel, existe para favorecer o encontro com o Senhor, ou então para evangelizar. E tudo isso é garantido pela doação, pelo carinho, pela oração dos nossos amigos fiéis. Depois que a nossa mente está bem disposta com relação a si mesma, é importante ajustar nosso pensamento, nossa razão em relação daquilo que está ao nosso redor, especialmente o próximo. E isso se dá por meio da bondade, isto é, pela vontade de agir bem. A pessoa que está unida a Deus, a pessoa que é habitada pelo Espírito Santo, sente vontade de agir bem, de fazer o bem. A alma, ela como que se dilata, se expande, a ponto de nos converter, de certa forma, em amor. Assim como o carvão ou a barra de aço, que em si mesmo são frios, né? O carvão é negro, a barra de aço é fria. Mas quando estão em contato com fogo, o carvão fica vermelho, fica aceso, ardendo. E a barra de aço, que era fria, fica incandescente. Assim também é a nossa alma quando está unida ao Espírito Santo. O Espírito Santo é fogo, é força. E ele acaba transformando. Aquilo que o Espírito toca é transformado no Espírito mesmo. Por isso é tão importante viver cheios e conduzidos pelo Espírito Santo. Você consegue entender isso? Quando Jesus explica, Jesus materializa a bondade quando conta a parábola do filho pródigo ou a parábola do pai amoroso. O pai que espera ardentemente o retorno daquele filho que se afastou pelo pecado, que está enlameado, impregnado até de mau odor. E ele fica ansioso à espera deste filho para abraçá-lo, para perdoá-lo. E quando o filho chega, recebe o abraço do pai, a festa que é realizada acaba mudando, inclusive, o ânimo daquele filho. Hoje, quero pedir a Deus que derrame sobre você uma porção nova do Espírito Santo para que você experimente este fruto tão importante, a bondade. Vale a pena ser bom. Vale a pena querer agir bem. Sabe por quê? Porque nós que cremos em Deus, sabemos que a nossa recompensa não vem deste mundo. A nossa recompensa está no céu. Por isso, quando fazemos o bem, quando agimos do jeito que Deus quer, e não somos reconhecidos neste mundo, não ficamos frustrados, porque não esperamos a recompensa daqui. A recompensa é Deus mesmo. É a presença de Deus mesmo. Isso acontecerá quando tivermos concluído nossa caminhada nesta vida. A bondade
vai te ajudar a deixar um rastro de Deus na sua história, nos seus relacionamentos. Deus há de se manifestar por meio das decisões e das ações que você realizar. Deus se revelará bom. Jesus disse, só Deus é bom. A bondade é Deus morando no seu coração. Vamos orar. Querido Deus, Pai do céu, Pai santo, Pai bom, em nome de Jesus, pelas mãos de Nossa Senhora, imploro, derrama sobre nós o Espírito Santo. Espírito Santo, realiza em nossa alma esta grande transformação. Sejamos pessoas apaixonadas pelo bem, fazedoras do bem, pessoas que dedicam sua vida para agir bem. Senhor, a tua bondade marque a nossa existência. Peço, Senhor, que a tua presença realize estes pedidos na vida deste filho, desta filha, de toda a família Coração Fiel. Que a tua bondade alcance a comunidade de vida, comunidade de aliança, fiéis oblatos, os amigos fiéis. Senhor, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicastes nesta meditação. Peço-te ajuda para pô-los em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu Anjo da Guarda, intercedei por mim. Que assim seja, que assim se realize, que assim se cumpra, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Você ouviu Palavra do Coração.